já aqui muito tempo. Não sei se vai continuar a curso, não. Esquece. Não vale a pena. Fazer uma piada corrente. E vai tentar. Fazer uma piada corrente, lá. Só do lado dele. Não, não vou fazer. Não. Epá, era a neve que estava a fazer a frente, mas está aqui neve. Está tendo que ir apanhar isso. É a neve de Nova Iorque. É a neve de Nova Iorque. É a neve de Nova Iorque. Isto, ainda está a cantar isto. Vindo a pôr. Agora vou apanhar isto aqui. Ainda por cima já se espanhou. É, isto depois disso perder tudo não faz mal, ou precisa de. Não, não, não.